Fala galera, tudo beleza? Hoje estou aqui trazendo mais um vídeo de Layers of Fear para mostrar para vocês dois enigmas que existem no último capítulo, no capítulo 6, que é uma porta secreta, né, que é onde você baixa uma alavanca e lá tem um baú com uma senha de um cadeado, vou mostrar para vocês, e a do tabuleiro, que é a que eu mais sofri para conseguir, na verdade é uma coisa bem simples, eu vou mostrar para vocês aqui agora, então vamos lá. Bom galera, estamos aqui, assim que você sair do quarto, no capítulo 6, vão ter dois lugares, uma porta e vai ter um lugar aberto, certo? Você vira para a direita e aqui tem uma alavanca secreta, que tem uma porta secreta aqui e tem um código, certo? Aqui ó, bem nessa coluna aqui, tem uma alavanca, baixa ela, viu que ali abriu uma passagem secreta e aqui tem um número de um cadeado, certo? Você se esqueceu? Aqui na verdade é um papel que você pega que fala sobre uma data de casamento deles, que no caso seria 9 de junho. Então você vai colocar na data aqui, 9/6, certo? Se der aí na hora da edição, eu coloco o papel, ou a foto que eu tirei, a print, né, do bilhete aí do jogo. Mas a senha é 9/6. Beleza? Você vai abrir e aqui vai ter uma foto para quem quiser liberar as conquistas, fazer o jogo aí 100% do mais, né? Então, ou se você quiser simplesmente pegar aí, por pegar, fazer um teste, você pode vir aí. Para quem vira o jogo, depois é só selecionar o capítulo que você quer. Então, é bem simples. E agora a parte do tabuleiro. Vamos lá para a parte do tabuleiro então. Bom galera, estamos aqui. E quando vocês chegarem nessa sala do tabuleiro, aqui dentro vai estar trancado, né? Esse negócio vai estar trancado. Aqui vai ter mais uma foto para você completar aí o álbum e liberar uma conquista. Eu já peguei, mas vou mostrar aqui para vocês a combinação. Aqui nesse armarinho vai ter um número, certo? Tá aqui o número 363853 e tá faltando 3 números. O negócio aqui é o seguinte, você em certa parte do jogo, acho que no capítulo 5, onde você vai vai ligar para 3 números, né? Você vai pegar 3 telefones e vai discar 3 números nesses 3 telefones. Os 3 últimos números são os números que você vai colocar aqui no tabuleiro. Então, os números são 363853, vamos colocar aqui. 3, 6, 3, 8, 5, 3. E os outros números são 4. São 3, 5, 4. Então você vai colocar aqui de novo mais um 3. O 5 e o 4. Tem que apertar o botão de cima, tá? Ou de atirar. Vai vir aqui no Yes. E aí o bicho pega. E a porta se abre. E aqui vai ter uma foto onde eu, quando eu peguei, eu liberei uma conquista. Então, acho que tá aí uma coisa bem interessante. Eu vi bastante gameplayers aí, youtubers grandes, grandes mesmo, que fez gameplay desse jogo e não conseguiram, não fizeram, né, essa parte do tabuleiro. Na verdade não é obrigatório, mas é bacana você pegar aqui tudo que o jogo te oferece, né? Eu gosto de jogar, né? Pegar as coisas tudo aqui, desvendar todos os enigmas do jogo. Então, para quem não estava conseguindo fazer, está aí a dica, certo? Eu também não peguei alguns documentos ainda, faltam algumas conquistas para eu liberar. Eu vou tentar pegar esse resto, se tiver uma bem escondida aí eu mostro pra vocês. E se vocês tiverem alguma dúvida sobre este jogo aí, perguntem aí nos comentários que eu vou tentar ajudar vocês. Eu já virei ele 3 vezes, certo? Já fiz vídeo meu até de speedrun, depois eu vou postar aí, esse vídeo de speedrun aí. Eu acho que eu levei aí uns 40 minutos pra zerar ele todo. Foi bem rápido, não lembro, não sei quantos minutos foi, mas foi aproximadamente isso.
Então é isso, espero que tenham gostado aí. Se gostou, se inscreva no canal. Vou ficando por aqui, até a próxima e fui!